Ah, mas com essa aflição toda, nem preciso perguntar quem é. Só pode ser o preguinho. Dona Preguiça, por favor, socorro! Mas o que foi que aconteceu já? Uma pesquisa, Dona Preguiça, e a senhora é a minha última esperança. Ah, sou, é. E por quê? E qual é o assunto tão difícil que ninguém pode te ajudar? É sobre o presidente Vargas. Mas, preguinho, qualquer enciclopédia ou livro de história pode te dar informações sobre o presidente Getúlio Vargas. Ele presidiu o Brasil nos anos de... Não, Dona Preguiça, não é sobre o presidente Vargas que eu preciso saber. Preguinho, que outro presidente Vargas existiu no Brasil que eu não fiquei sabendo? O presidente Vargas de Soure. Teve um presidente Vargas em Soure? Mas Soure é uma cidade da Ilha do Marajó. Como é que foi ter presidente? É que esse presidente Vargas que eu quero saber era o nome de um navio lá de Soure. Presidente? É. Navio? É. De Soure? É, Dona Preguiça. Então, a senhora sabe ou não sabe alguma coisa sobre ele? Ah, lembrei! É a história de um navio que afundou misteriosamente na frente da cidade. Puxa! Não te preocupes, que não foi nenhuma tragédia. Mas entra que eu vou te contar. Tô indo, Dona Preguiça. Mas só uma coisa. Já veio mais alguém aqui pesquisar com a senhora? Não. Por quê? Oba! Só eu tive essa ideia. Tô entrando, Dona Preguiça. Tô entrando. Essa é uma das várias histórias que tanto os mais velhos quanto as crianças de Soure contam até hoje. Escuta como tudo começou. Na época, o presidente Vargas fazia o percurso de Belém até Soure, no Marajó. Era um navio vistoso, confortável, e viajar nele era um prazer, tanto para os passageiros quanto para os tripulantes. Tudo tranquilo? Tudo! Mas uma viagem perfeita, como sempre! Sorte a nossa ter sido escalado para trabalhar nesse navio, né mesmo? Mas, rapaz, nem me fale! Olha como esse bicho desliza! A suavidade! O passageiro que não tá dormindo tá desfrutando a beleza dessa paisagem. Olha só pra isso! Eu gosto mesmo é quando chega aquela parte da Praia do Garrote. Aquilo ali é bonito demais! Tu sabes que sempre me dá um certo arrepio quando eu passo por lá? Por quê, homem? Não sei. Parece que sempre tem alguma coisa observando a gente. Só se for um dos ribeirinhos solitários observando a passagem desse nosso navio maravilhoso. É, pode ser besteira minha mesmo. Aproveita o vento. E tinha mesmo alguma coisa observando eles, Dona Preguiça? Esse é o detalhe que o povo dá maior importância nessa história. Que detalhe? Alguém se apaixonou pelo navio. Uma mulher? Não. Já sei. Um dos dois que trabalhavam no navio. Também não. Dizem que uma sereia havia se apaixonado por ele. Uma sereia? É. Toda vez que o navio passava na Praia do Garrote... Aquela que o tripulante disse que lhe dava arrepios. Essa mesma. Quando o navio passava, lá estava ela observando. Mas se estava sempre lá, alguém a viu? Não. Como não? Mistérios, preguinho. Mistérios.
Antes do navio chegar na praia do Garrote, a sereia tinha um amigo que vinha na frente avisar quando ele estava vindo. Olá, minha amiga. Mero. Oi. Então, estou bonita? Linda, como sempre. Linda pra ele. Ele está vindo, não é? Já vai aparecer. Fica olhando. Ele é lindo. Devias nadar perto dele algum dia. É? Pra quê? Ias ver que o encanto das pessoas que viajam nele é tão grande quanto o teu. É? Não. Melhor não. Não posso arriscar, Mero. Se alguém conseguisse te ver, iriam pensar que tu és um boto. Por enquanto, deixa eu ver ele daqui, deslizando, lindo. Lá vai ele. Volte logo, meu amor. Eu vou mais um pouquinho atrás dele. Vá e veja se vai chegar bem em Soure. Vá, Mero. É, toda vez que o navio passava na sua viagem, lá estava ela, suspirando apaixonada. Ah, por isso que a senhora disse que ela era o detalhe mais importante dessa história? Na verdade, foi por um outro motivo. Ah, é? Qual? Um dia, depois de muito tempo, o Mero ouviu uma notícia terrível. Como assim, Dona Preguiça? Tu lembras que ele sempre acompanhava o navio para dizer para a sereia quando estava chegando, não era? Era. Pois nesse dia, ele ouviu dos tripulantes uma coisa que a sereia não ia gostar. Tudo tranquilo. Mais tranquilo do que nunca. Mais uma viagem perfeita. Pois olha, essa não vai ser, não. Que foi, rapaz? Aconteceu alguma coisa? Eu preciso te dizer uma coisa. Pode falar. Essa é a nossa última viagem. Não me diz uma coisa dessas. Podes acreditar. Mas eu pensei que a gente fosse se aposentar nesse navio. Pelo que eu fiquei sabendo, o navio vai ser vendido. Vai passar a fazer outro percurso que não vai ser mais por aqui. É, fazer o quê, né? O Mero mergulhou silenciosamente. Como sempre, chegou na praia do Garrote antes do navio e foi falar com a sereia. Olá. Mero, ele já vem? Está quase chegando. Pois hoje vou fazer uma surpresa. Quero ir nadar contigo perto dele. Com cuidado, é claro. Não sei. Acho que tinhas razão. Pode ser perigoso. Mas não dissestes antes que... eu sei, mas... Eu ouvi dois marinheiros conversando. Um deles disse que essa é a última viagem. Mas por quê? Ele não vai mais passar por aqui? Não. O navio vai ser vendido. Não, não pode ser. Vamos atrás dele. O que vais fazer? Não posso deixar ele embora para sempre. Mas, sereia... Não te preocupes. Não vou fazer mal a ninguém. Nossa, Dona Preguiça. Agora eu é que fiquei arrepiado como aquele marinheiro disse. O que aconteceu? O navio seguiu viagem. Chegou no porto de Soure e atracou. Mas aí aconteceu alguma coisa, não foi? Desceram todos. Os passageiros, a tripulação, todos. Não ficou ninguém no navio. Então, quando todos já estavam em terra firme, não acreditaram no que aconteceu. Misteriosamente, o navio afundou, lentamente, sem ninguém saber por quê. Nossa, que história, Dona Preguiça! Vieram equipes de resgate até de fora do país, mas ninguém encontrou o navio no fundo do rio.
É por isso que muitos dizem que ele está bem guardado, porque dentro dele moram a sereia e um mero gigante. Nossa! Mistérios do rio, Preguinho. Mas me explica uma coisa. Qual era a tua preocupação de não ter chegado ninguém antes de ti para me perguntar sobre o navio Presidente Vargas? Sabe o que é? É que eu achei que ninguém tendo a ideia de vir perguntar para a senhora, só eu ia conseguir fazer o trabalho para a escola. Ou seja, querias fazer como a sereia, que afundou o navio para ficar com ele só para ela. Era. Eu nem preciso dizer nada, não é? Não. Ah, mas eu tive uma ideia. Vou dizer para todo mundo vir aqui com a senhora para ouvir a história. Não, senhor. Tu vais reunir a turma e contar para todo mundo. Não, mas por que eu? Ah, Preguinho, as histórias são como conhecimento. Guardar as 7 chaves para quê? Joga no ar, gira o catavento, vai lá, divide com os teus amigos. Tá, mas na escola cada um pode contar uma parte, não é? Quem vai decidir é a tua professora, mas eu acho que ela vai gostar da ideia. É, porque eu quero contar o final, que a sereia fez aparecer um ventão com ondas enormes, raios, trovões, um monte de coisa. Ai, Preguinho. Eu vou, mas eu volto. Galera, gostaram do vídeo? Ah, matei a saudade também! Quer ver mais um? Só que antes, se inscreva no canal e ative as notificações, porque qualquer vídeo a mais, a gente notifica e fala com você! Quer ver mais um? Esse aqui do lado, ó! Apertou? Então, vai vendo, porque eu vou... Mas eu volto!